gente não fica procurando Deus nas coisas extraordinárias. O povo gosta de coisa extraordinária, né? Fala, ah, lá não sei aonde, cortaram uma bananeira, e o talo da bananeira é a Nossa Senhora igualzinho. Já vai ter a fila da Nossa Senhora da Bananeira. Já vai ter gente vendendo bananinha com formato de Nossa Senhora. E vai ter procissão, já começa a ter milagre. Tem, milagre é uma coisa melhor, né? Ah, está acontecendo muito milagre lá, Nossa Senhora. E vai, filho, vai, vai. Rebentou uma pedra, não sei aonde, e o formato da pedra olhando, porque olhando forçado, você vê o que você quiser. Forçando, parece a ponta da asa do Espírito Santo. Pronto. Já começa, mano, manifestação. Vi falar, inclusive, que o sol para, a pessoa fica... Lá no Ceará, o povo foi tudo no Canidé, lá teve gente que ficou quase cego. Porque falou que o sol parava. Aí o sujeito falou, meio dia fica olhando pro sol. Gente, você olhar diretamente pro sol, você vê Nossa Senhora andando de bicicleta. E depois fica cego. Isso é um absurdo. Esse não é o Deus de Jesus. Esse Deus espalhafatoso. Não. Alguma coisa está errada. Jesus, olha aqui o Evangelho. Palavra da salvação está escrito. É Jesus que está dizendo, sabe? Não fica procurando o reino de Deus lá na pedra, não sei na onde, não. Católico não precisa fazer a peregrinação de subir lá Santiago de Compostela para encontrar com Deus, não. Católico tem Deus dentro do seu coração. Leva Deus dentro. Isso é certeza da nossa fé. Ah, padre, então para que a gente vai na Canção Nova? Para que a gente vai na Aparecida do Norte? Não deve ir mais, muito pelo contrário. Quanto mais você puder ir nesses santuários, louvado seja Deus. Mas é para alimentar o Deus que está dentro de você.